Vamos agora de informações do setor policial. Setor policial bastante movimentado aí neste final de semana. Várias ocorrências registradas. Inclusive, gente, nós tivemos aí uma ocorrência registrada a uma agência da Caixa Econômica Federal aqui de Três Lagoas. Porque ladrões tentaram é, roubar a agência da Caixa Econômica Federal aqui em Três Lagoas. Nós vamos ao vivo agora, às 6 horas e 39 minutos 6h39. Vamos ao vivo com o Sidney Cardoso. O Sidney chega com informações para gente. A respeito desta ocorrência registrada é, aqui em Três Lagoas neste final de semana, Sidney. Então, quer dizer que tentaram é, levar dinheiro de uma agência da Caixa Econômica Federal aqui em Três Lagoas e durante esta ocorrência um, um bandido ladrão teria morrido. Bom dia para você, Sidney. Isso mesmo, Ana. Bom dia novamente para você, para o Antônio Luiz e para todos que estão acompanhando a nossa programação nesta manhã. Nós estamos aqui na Agência Bancária, que é a agência da, da Caixa Econômica, que fica aqui no, na, na rua Euvírio Mário Mancini, na, no bairro Vila Nova, onde aconteceu esse fato aí. De acordo com a polícia, foram três suspeitos que, tem, que invadiram a agência aí por uma porta lateral. A gente está até aqui no local agora e a gente está até vendo sangue aqui no chão. É, que foi o local, é, provavelmente, que os bandidos conseguiram invadir a agência. E quando eles conseguiram entrar na agência, eles reviraram as gavetas, reviraram tudo que puderam ali, que foi o momento ali que o alarme foi acionado. E aí a empresa que, que monitora, toma conta dessa, desse monitoramento aí das câmeras, acionou a polícia e uma viatura se fez presente aqui no local. E quando os policiais começaram a fazer a averiguação aqui, a apuração, foi avistado um suspeito que provavelmente, está, é, não sabemos ainda se estava desarmado ou não, mas houve um confronto, ele não obedeceu a, a ordem de parada da polícia e acabou sendo baleado e ficou aqui pelo chão. Mas assim, a, o que temos de informação é que ele foi levado para o hospital, onde infelizmente veio a óbito no local lá. Pois é, uma ocorrência que chamou bastante Ana, segura... atenção aí neste final de semana, conforme o Sidney está dizendo. Ainda tem marcas aí, né, é, do sangue na agência Sei. da Caixa Econômica Federal, que fica na rua Euviro Maromassini. Para quem está pela TVC e pelas redes sociais, Max Silva mostrando neste momento, né, imagens aí do local. É, essa agência isso fica localizada na rua Euviro Maromassini, aqui no bairro Vila Nova próximo ao fórum ali então a, o, ela foi alvo aí desses criminosos e durante esta ocorrência um criminoso acabou sendo baleado e morreu né ele tentou segundo a polícia militar reagir e foi baleado morreu no local ainda não foi identificado o trio ele conseguiu acesso à agência da Caixa Econômica Federal por uma janela lateral ali no interior do local os homens eles passaram a revirar todas as gavetas então o alarme acabou acionando na sequência a empresa de segurança comunicou a polícia militar quando chegaram na agência os militares viram os suspeitos e eles não obedeceram aí a ordem né, para se entregar segundo a polícia militar houve troca de tiros e o suspeito foi baleado, desarmado e socorrido ao hospital auxiliadora não existiu e morreu o nome ainda é desconhecido porque o suspeito não portava documentos pessoais, o os comparsas conseguiram fugir e até o momento não foram localizados pela polícia. O suspeito morto tentou violar o cofre onde as armas dos seguranças eram guardadas. Daqui a pouquinho a gente vai trazer mais informações, inclusive a respeito deste caso, desta tentativa de roubo à agência da Caixa Econômica Federal aqui de Três Lagoas, que terminou com a morte de uma pessoa, né? Acusado aí de é, invadir, entrar aí nessa agência da Caixa Econômica Federal. Na rua, eu vi o Mário Mancini, teve troca de tiros com a polícia e ele acabou morrendo. E no decorrer da programação, nós vamos trazer mais informações a respeito desta ocorrência. Obrigada, viu, Sidney, pela tua participação. Daqui a pouquinho, o Sidney Cardoso volta com mais informações pra gente. Hoje, o Alfredo Neto está de folga. O Sidney está aí é, trazendo as informações direto das ruas da cidade.